Fala pessoal, tudo beleza com vocês? Aqui pessoal, tava vendo que eu tinha postado um videozinho de um alto-falante como esse, aquelas famosas 5000 mais antiga, e hoje em dia só tem mais a 5600. Essa daqui é de, não dá pra ver direitinho a marca, mas é 2013. 2013 esse aqui pessoal, 21/10/2013. É uma Tornado 5600 ou 5000, que dá 2500 RMS. Essa daqui já foi trocada a bobina, acredito que várias vezes, né? Inclusive essa bobina aqui é das minhas, não fui eu que coloquei, foi outra pessoa, mas é das minhas. Ela torrou, dá pra ver aqui, torrou e automaticamente ela apertou. Vou desmanchar ela para trocar essa bobina aí. Tá aqui pessoal, o resultado da bobina, como ficou. Fio de alumínio, depois que ele aquece a uma certa quantidade de temperatura, ele é como se encolhesse, ele diminui o tamanho, por isso que a bobina fica apertada. Aí a partir do momento que ele diminui de tamanho, ele acaba se partindo em algum lugar. No caso desse daqui, ainda não tinha queimado uma vez, ele ainda estava funcionando, porém ela encolheu, a bobina encolheu. Mas como dá para vocês ver, a cola é perfeita. A bobina ficou totalmente escura, porém ainda dá para ver ainda o brilho aqui da cola, pessoal. Aqui o brilho da cola ainda. Para a bobina chegar a esse ponto aqui, ela pegou um aquecimento terrível mesmo. Até ela chegar a queimar por uma vez, ela ia estourar por algum lugar aqui. Ia ter uma centelha, né, onde o fio fosse esticar e se partir. Ele ia criar uma centelha e ia estourar por algum ponto aqui. Mas a bobina ia ficar do mesmo jeito, inteirinha. Como a maioria que eu desmancho aqui, é tudo desse jeito. Como para grave, como também para médio. Aqui está a outra que eu vou substituir. 2 enrolamentos por dentro e 2 por fora. Tira aqui para vocês verem. Quando ela está nova, ela entra perfeitamente, pessoal. Mas quando esquenta, que pega o aquecimento, aí agora ela encolhe. Encolhe e já entra apertado, como essa aqui. Como essa ficou. Olha pessoal a diferença. Como bem apertado. Entra forçado e para sair também só sai forçado. Tá aí pessoal. Agora eu vou arrancar ela fora. Vou arrancar ela fora e substituir por essa outra. Tá aqui pessoal, o reparozinho já pré-colado. Só falta colocar um epóxizinho aqui na frente. Que aí geralmente eu deixo para botar epóxi depois que cola as cordoalhas, já cola tudo junto. Eu já passei aqui a colinha preta, adesivo de contato. De alta resistência, agora é só colar o bichinho. Tá aqui pessoal, o resultado final da Tornado. A estética do protetor tá meio feio. Aqui foi colocado vários tipos de cola, às vezes até cola PU.
Aí fica com essa estética horrorosa, mas o que importa é que o cone tá todo funcionando direitinho. Vou mostrar aqui pra vocês como de praxe. Funcionando perfeita. E é isso aí. Mais um resultado concluído. Quem gostou do trabalho, que gosta e curte Reforma de Alto-Falante, deixa um like aí para ajudar o canal. Valeu!